day we met, frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I'd found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand. Carreira, muita felicidade, muito sucesso. Você seja um menino que você sempre foi com a gente, humilde e brincalhão. Bem, meu irmão, eu tô aqui falando nervoso frente a essas câmeras. Queria que você soubesse que eu amo muito você, que você é assim, você a cada dia que passa, você nos orgulha demais, tanto seja na música, seja na você atuando. E você sabe o quanto a nossa família, o quanto seus irmãos, os seus pais, a sua família inteira se realiza ao te ver. Nós te amamos muito. Coisa que eu já falo pra você o tempo inteiro. Você sabe que eu tenho muito orgulho de você, de tudo que você faz. E de todas as dificuldades que você já passou, que a gente sabe. E hoje você tá conseguindo tudo. Eu sou muito, muito fã sua. E admiro muito o seu trabalho, assim, como os nossos pais, como nossos irmãos. Você sabe que a família toda tá aí. E por mais que as pessoas digam que é bobeira, eu te seguir, eu ir a show, eu colocar faixa, eu vou estar lá porque eu vou ser a sua maior fã. Um grande beijo, um abraço. Você sabe que eu te amo. Você é o orgulho da família. Siga em frente, não mude, seja isso que você sempre foi. E muito sucesso, que a gente fica aqui torcendo. Deus que te abençoe e teus amigos aí também. Um abraço para todos. Filho, você sabe,
Você sabe a emoção que eu senti, que eu sinto até hoje, a cada vez que você pisa no palco, a cada capítulo da novela, que eu te peço muito. Tenho o pé no chão, muita cabeça para você pensar, sabe? Pensar direitinho. Eu sou boba mesmo, eu tô me controlando, porque eu falo que eu não quero chorar. Sabe que eu não gosto de chorar na sua frente, porque você fica rindo da minha cara. Sempre você faz isso, você ri da minha cara. Deixa eu chorar, sossegada, em paz, entendeu? Ai, filho, olha só, eu te amo. E Deus te abençoe, muito sucesso na sua carreira. Beijo. Eu te amo muito. Você tá aqui no meu coração, você sabe disso. Mica, eu te amo!